Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um webinar do Digitalks, esses conteúdos gratuitos que a gente tem feito já há algum tempo, acontecem semanalmente. Eu sou a Maria Carvalhal, sou gerente de operações aqui do Digitalks e vou estar com vocês hoje aqui acompanhando esse webinar, junto com o nosso convidado, falando de um tema super importante, que é inovando a gestão de vendas com a implementação de um CRM. Só que antes de começar a entrar nesse tema, eu gostaria de agradecer aos nossos patrocinadores, tá? Um oferecimento da Alelo e Veloy, o patrocínio master da Dynamize, GoGo Digital, Grupo Luminai e Stefanini Group. E obrigado também a todos os patrocinadores, parceiros que fazem com que esse projeto, esses conteúdos sejam possíveis e que a gente consegue fomentar esse nosso mercado. A transmissão de hoje faz parte de uma série de conteúdos que a gente produz. Quem quiser saber depois um pouquinho mais, é só entrar na nossa agenda. Tem vários temas, tem vários assuntos que a gente está discutindo. Tenho certeza que deve ter algum que você vai se interessar e vai conseguir ver. Os antigos também estão online dentro do nosso YouTube. Então, quem quiser ser notificado sobre os assuntos, é só entrar no nosso YouTube, ativar o sininho, seguir nossa página, que você vai ser notificado sobre todos os conteúdos que acontecem no momento que eles começarem. Também, se você quiser ser lembrado do momento que vai começar, é só se inscrever, né? A gente pede para se inscrever, principalmente em um webinar. Se inscreve nos eventos que você quer participar dentro da nossa agenda, que você vai receber a notificação e o lembrete. E, gente, aqui no Digitalks, os eventos, esse fomento não para. Eu queria falar de uma super novidade, eu não sei se todo mundo já viu, mas a gente lançou essa semana o Global Summit, que é mais um evento que irá acontecer no dia 15 e 16 de dezembro, online gratuito, um evento que vai ter muita palestra internacional, palestra executiva. Vamos ter também o prêmio Digitalks, vai ser dentro desse evento. Nosso prêmio esse ano vai acontecer. Em breve vamos fazer o lançamento para as indicações e votações. Vai ter também um evento de Portugal. Então eu convido todos vocês a participarem. O site é digitalks.pt/expo, basta se inscrever, muito conteúdo, vai ter muito profissional legal. E vamos agora, então, ao tema de hoje, né? Ao nosso webinar. A gente sabe que o processo de vendas, ele é extenso e ele tem várias etapas a serem acompanhadas. Como a sua empresa hoje faz a gestão desses processos? Ela pode ser uma empresa grande, ela pode ser uma empresa pequena, mas a gente tem uma certeza, que é ter um CRM para gerenciar cada etapa. É um pilar super importante nessa gestão da equipe de vendas, na gestão de comunicação. E eu gostaria de convidar agora, para falar um pouquinho mais sobre isso, o Marcos Vinícius, da CRM7, que vai explicar como a implementação de um CRM na sua empresa irá trazer uma inovação e alavancar sua equipe comercial. Márcio, seja muito bem-vindo. Oi, Maria, obrigado. É um prazer estar com vocês aqui. Obrigado pela oportunidade aí da Digitalks. Obrigado você. Eu vou deixar agora você com o conteúdo. Pessoal, só relembrando, quem quiser mandar pergunta, quem tiver dúvida, pode mandar aqui no nosso chat. No final do conteúdo do Marcos, a gente vai voltar e vai falar um pouquinho sobre alguns questionamentos, algumas dúvidas que vocês tiverem. Agora eu deixo vocês com o Marcos. Bom conteúdo. Beleza, muito obrigado, Maria. Bom, primeiramente, dar boas-vindas a todos. Eu vou apresentar aqui, a gente vai falar sobre CRM, né? Então, meu nome é Marcos, eu sou da CRM7, a gente representa a Zorro aqui no Brasil, tá? E o objetivo mesmo desse webinar, a gente falar um pouco sobre CRM também na prática, tá? Então, a gente vai passar aí um pouco do nosso dia a dia. E eu espero aí que vocês tirem um proveito máximo desse nosso processo de implementação de um CRM, né? Que hoje, nesses dias de pandemia, eu acho que é uma boa estratégia para você agregar aí internamente no seu negócio, tá? Eu vou compartilhar, então, uma apresentação aqui.
Acho que tá aí na tela já, né? Então, beleza, pessoal. Estou inovando a gestão de vendas com a implementação de um CRM. Eu vou, se eu tiver muito rápido, vocês avisam aí, eu vou passar bastante conteúdo nesse webinar, beleza? Bom, já me apresentei, sou o Marcos Vinícius, co-CEO aqui da CRM7 e nós temos um canal da Zorro aqui no Brasil, tá? E quem que é a Zorro? Vamos colocar aqui, a Zorro é uma empresa indiana que ela está sediada aí em todos os continentes do mundo. Nós temos ela aí com 24 anos atuando no mercado. Ela tem mais de 45 plataformas, certo? Desde CRM, na qual a gente vai conversar hoje, ela está em mais de 180 países, mais de 50 milhões de usuários, 8 mil funcionários, e ela está dentro de um ecossistema integrado em qualquer plataforma, tá? Então, ela tem essa integração já com outros ambientes. Eu vou iniciar aqui com uma pergunta, tá? Primeiro, né, para quem não sabe o que é um CRM, até é bom eu colocar, basicamente, nós temos aí uma cultura, né, que surgiu há muito tempo e que hoje ela está em plataforma, né? Então, essa cultura de você monitorar, você registrar o comportamento do seu cliente dentro da, com a compra dos seus serviços, produtos ou dentro da sua loja, como que é esse comportamento desse cliente, né? E você extrair isso dentro de um local só. Então, o CRM basicamente é uma plataforma de gerenciamento do relacionamento com o seu cliente, tá? Basicamente isso. Ah, mas eu tenho um ERP aqui, Marcos. Então, tá tudo certo. Não, na verdade, eu acho que é importante colocar aqui, o ERP, ele tá aí mais para a parte de inventário. Se você for fazer uma analogia dentro de uma anatomia, a gente tem assim, o ERP é a plataforma total do seu negócio, né, onde você vai ter tudo, ele é o corpo, né, da empresa, o ERP, e o CRM, na verdade, é o coração, onde você sente o cliente, né, o sentimento da sua empresa. O coração, ele tem que estar batendo numa intensidade que você consiga extrair o máximo do seu cliente de informações, de históricos, de comportamento, de vendas, e é ele que vai injetar dinheiro na sua empresa. O CRM, então, é essencial, independente do tamanho da sua empresa, tá? Então, assim, ó, há algum tempo atrás, a gente tinha empresas grandes só utilizando CRM. Hoje, nós temos empresas aí de 5 funcionários, 2 funcionários, já implementando um CRM. Então, colocando aqui, dentro da minha pergunta, né, por que devo usar um CRM no meu negócio? A gente tem aí aumento de produtividade da equipe, tá? Qualificação de leads com maior eficiência, você tem essa capacidade dentro dessa cultura, você consegue automatizar as tarefas repetidas, basicamente a sua equipe de vendas não precisa ficar criando tarefas e repetindo essa ação, tá? Maior satisfação e retenção de clientes. Obviamente, você vai fidelizar, né? Um dos maiores objetivos de um CRM é trazer essa fidelização e também o retorno sobre esse investimento. Tá? Então, o custo de uma implementação de CRM, ela é muito baixa comparado com o que você tem de retorno organizando a sua parte aí essencial da empresa, que é onde entra clientes. E aí, por último, aí, aumento de fechamento de vendas, claro, você vai fechar mais negócio. Por que você tem que implementar um CRM? Bom, 300, assim, uma média de uma pesquisa realizada pela Cloudwave, a gente tem aí 300% de aumento na taxa de conversão quando um CRM é implementado, né, numa empresa que não tem CRM, tá? A gente tem também aqui um número que é 47% maior retenção de clientes. Então, eu vou passando rápido, pessoal, porque tem bastante conteúdo, então vocês podem ir perguntando aí também, depois a gente lida aí com essas perguntas de vocês, por favor. Quais os principais recursos de um CRM? Quando você vai implementar um CRM, você tem que saber o que você precisa e o básico, na verdade, que você precisa para que essa cultura de gestão de clientes funcione dentro da sua empresa. Tá? Então, você vai visualizar... você vai ter ali, né, o que, que esse CRM ou esse software precisa prover para você. Uma visão unificada dos seus clientes, ou seja, todo o comportamento do seu cliente
dentro de um lugar só, certo? Cliente, ciclo de vendas do cliente e por segmentação, tá? Então, você ter uma pipeline, ou seja, você entender em cada estágio de uma negociação sua, se você é uma empresa de serviço, uma empresa que vende produtos complexos ou serviços complexos, principalmente, tá? Então, quanto maior o ciclo da vendas, quanto mais tempo você demora para fechar uma negociação, ou seja, mais você precisa de um CRM, tá? Porque você tem que guardar o histórico de toda a relação enquanto não fechado, né? Como uma, ainda quanto uma oportunidade de venda. Então, você precisa, dentro de um CRM como recurso, insights de dados, ou seja, precisa ter dados, extrair dados, a possibilidade de você extrair esses dados, como também comunicação e colaboração. A comunicação entre o seu cliente e também a colaboração entre a sua equipe. Tá? Você precisa centralizar essas informações, ou seja, telefone integrado à sua plataforma de CRM, e-mail, redes sociais para se comunicar com seus clientes, e chat, e assim por diante. Então, são recursos básicos aí que você precisaria no CRM. Automação, obviamente, você consiga ter a capacidade de automatizar os seus processos, como tarefa, envio de e-mail automático, agendamento de eventos, de forma automatizada. Personalização, não adianta a gente ter um CRM que não é possível ter um mínimo de uma personalização, ou seja, você personalizar coisas básicas, pelo menos, ou fluxos de trabalhos, tá? Personalizando campo, estágios, você trazer essa sua identidade para o seu CRM, entende? O CRM, ele é específico para cada empresa. Ele, dificilmente, ele vai ser igual, porém, tem a sua semelhança que eu vou mostrar na prática aqui, tá? Vamos agora à acessibilidade. Ele precisa ter versões mobile, ele precisa estar dentro... Ele precisa estar na sua mão, o CRM, porque você vai sempre estar conectado com ele a todo momento. Todo dia você está abastecendo o CRM de informações do seu cliente. Tá? E aí, por último, a integração, que seria você, a possibilidade do seu CRM se comunicar com outros ambientes da sua empresa. Por exemplo, o seu ERP, você tem um sistema financeiro, você extrair dados de faturamento desse seu cliente que pagou, não pagou, inadimplente, para dentro de um lugar só do CRM. Para isso que a gente tem o CRM, centralizar todas as informações que você tem da empresa para que o vendedor, para que a pessoa, o agente que está em ação vendendo o serviço, possibilite aí ter um melhor relacionamento com o cliente, que é ter mais dados do cliente, né? Quanto mais dados você tem dele, mais assertivo você vai ser na comunicação com ele. Agora, rapidamente, qual a diferença entre os CRMs do mercado? Vocês vão ver aí muitos CRMs dentro aí do mercado competindo, né? Para realmente... E aí eu vou passar aqui o slide, você vai ver. Dentro de utilidade, né? O que a gente tem? A gente tem CRMs que são focados em vendas e marketing, e tem CRMs também que atendem essas três vertentes, tá? Vendas, marketing e suporte, onde você tem o pós-venda, tá? Que é o suporte ao cliente. Aqui, a aplicabilidade, dentro de aplicação, como aplicação, tá? O CRM, existe quatro frentes aqui de CRMs que vocês vão olhar no mercado. Ou seja, operacional, que é aquele que te provê a operação. Ou seja, você está operando com ele, criando tarefas, fazendo follow-up, mudando os estágios. Você vai ter o colaborativo, o CRM também colaborativo, onde você consegue integrar os departamentos da sua empresa, fazer uma comunicação colaborativa com a sua equipe, né? Também o analítico, onde você consegue extrair dados de todo o resultado operacional. E do seu cliente. Analítico é quando você tem realmente dados importantes para tomar decisões. Então, esse tipo de CRM também existe. E também a gente tem um CRM estratégico. Estratégico é quando todos os pontos, os três itens aqui de aplicabilidade, eles são atendidos. Tá? Então, você tem um CRM estratégico que vai conseguir aí escalar as vendas. Certo? Quando você tem esses três fatores, ele se torna um CRM estratégico. Você pode ter aqui, então... O Zorro CRM, tá, pessoal? Agora eu vou falar um pouco da aplicação do Zorro CRM.
É um tipo de CRM que vocês encontram no mercado que ele é estratégico, pelo motivo que você consegue extrair dados, operar com ele, criar fluxos, personalizar e ter uma visão analítica, né? E também colaborativa, porque ele integra com todas as plataformas, tá? Então, a gente vê aqui alguns CRMs parecidos, né? Dentro do mercado. A gente tem a Oracle, Microsoft, Salesforce, Sugar CRM e alguns outros aí, mas esses são os principais. O Zoho CRM aí, ele tem uma vantagem aí do preço, tá? E nós temos aqui o Begin, que é um CRM desenvolvido pela equipe do Zoho CRM, olha que interessante essa, que é um CRM que ele não atinge completamente todos os fatores, né, que eu mostrei antes, colaborativo, estratégico, analítico e operacional. Ele foca mais no operacional, ele foca mais ali na parte colaborativa também, mas ele não deixa de ter as outras frentes, tá? Porém, não de forma tão completa. E quais são os CRMs parecidos com o Begin? A gente tem o HubSpot, Fresh Sales, Pipedrive, Insightly, aí você vai encontrar outros aí no mercado. Mas fazendo um comparativo, só para a gente entender, tá? Que a gente não pode comparar um CRM estratégico com um CRM, por exemplo, operacional. Isso não, seria algo bem diferente, tá? Uma comparação bem estranha. Então, quando a gente compara um CRM estratégico, a gente tem que comparar com os CRMs, o preço também, né? O que ele provê com os CRMs também que são estratégicos, tá? A estrutura de um CRM. Eu sei que eu estou indo rápido, mas eu vou acelerar porque eu tenho bastante coisa ainda para mostrar para vocês, tá? Se tiver alguma dúvida, novamente, é só comentar. Estrutura do CRM, a gente tem aí, do padrão do CRM, como que funciona? A gente tem um módulo, uma estrutura de negócios, que a gente alimenta isso dentro do CRM, que ela chega através de algumas fontes. Chegou através do site uma nova negociação, então a gente segue os estágios. A gente tem a conta, que seria basicamente a empresa, tá? Dentro do mercado B2B, se você trabalha aí com serviço B2B, vendendo para empresas, você vai ver muito isso, conta, minha conta. Contatos, que são dentro de contas, as pessoas que você negocia, que estão dentro da sua conta, que é o seu cliente, tá? A conta basicamente é o seu cliente. E também a estrutura de produtos. Você tem que ter estrutura de serviços e produtos dentro do seu CRM como um módulo, tá? Então, recursos aí básicos também. E nós temos as atividades, onde você faz, cria as tarefas, as reuniões, e as chamadas de ligação de telefone, que a gente chama de atividades. Essa estrutura é básica de CRM, vocês vão encontrar em todos os CRMs do mercado, tá? Isso é importante entender. Agora, definição. Agora vamos passar um pouco para a parte de implementação, tá? O que que vocês precisam, dentro da empresa de vocês ou do negócio, entender para utilizar um CRM, para implementar um CRM, tá? A gente vai ter aqui definição dos produtos e serviços, vocês têm que ter essa base, com os valores dos seus serviços, tá? Vocês precisam criar ou customizar os campos dentro da plataforma, você entender as fontes de entradas de negociações, ou seja, você cai lead dentro do CRM, ou seja, o lead, que é aquele primeiro contato, né? Você entra numa negociação com esse cliente, com qual fonte que ele entrou? Ele veio via chat? Ele veio via o site? Ou através do jornal ou da televisão, entendeu? Você tem que entender essa fonte de entrada, é requisito básico aí para você implementar um CRM. E também a gente tem estágios da negociação. Os estágios é o próprio ciclo de vendas, que daí a gente chama também de pipeline de negociação, onde nós temos o ciclo de vendas do início da entrada desse lead até o final, o fechamento ou mesmo pós-venda, tá? Então, essas são as quatro definições que você precisa entender numa plataforma de CRM. Ciclo de vendas, aqui o nosso pipeline. A gente tem um funil, conhecido funil, né? O que a gente faz com esse funil? A gente tem a entrada de leads. Como que a gente conhece, a gente se familiariza com esse funil? A gente precisa, dentro de uma organização, criar metas, tá? Então você, por exemplo, se você tem aqui negócios, geralmente você faz uma média anterior da sua empresa, até mesmo antes de implementar o CRM, para entender sua meta de fechamento de negócios, tá? Geralmente eu fecho 7 negócios aqui por mês. Tá legal, então 7 negócios é uma boa média para você começar a cobrar ou gerenciar, né, o seu CRM a nível de organização. Então, se você tem 7 negócios ganhos por mês, geralmente, você precisa captar 100 leads, no mínimo, para que você 90 seja qualificado,
70 seja convertido numa proposta, numa reunião, que você consiga converter ele em algo mais qualificado dentro dessa jornada do cliente, e aí, por fim, 7 negócios ganhos, tá? E aí, agora, eu quero mostrar para vocês, tudo bem? Aqui é só conceito e teoria, eu queria colocar na prática o CRM, né? E que vocês acessem aí depois begin.com.br, no qual vocês conseguem se cadastrar gratuitamente na plataforma e utilizar até no formato free, para iniciar, pelo menos, startar uma organização de vendas dentro da sua empresa, tá? Eu vou, então, pular agora para o software, que é o objetivo desse webinar. O principal objetivo é mostrar para vocês que como vocês podem se cadastrar, né? Basicamente, pessoal, se vocês entrarem em begin.com.br, vocês vão entrar aqui em Cadastre-se Zorro Begin, vocês vão criar sua conta, vai abrir um e-mail para vocês gratuitamente, tá? E para acessar o Begin, você basta clicar aqui, zorro.com/begin, tá? Vocês vão ter aqui como aí acessar o Begin. Você já vai estar logado, porque você se cadastrou, e você vai entrar na plataforma. Então, olha só, essa é a carinha nossa do CRM, tá? Você vai encontrar aí muitos CRMs no mercado e eles são muito parecidos. Você vai dizer, ah, então é isso aí, pronto. Esse é a página inicial do Begin, tá? O que, que seria os negócios? É o que eu expliquei para vocês. Então, a gente tem aqui o nosso pipeline. Eu consigo ver todos que entraram. Eu tenho um estágio específico aqui da minha organização. Isso você pode personalizar. Tá? Eu tenho aqui, na minha organização, eu tenho o estágio de prospect, ou seja, eles são lead ainda. Eu tenho um estágio também de tentativa de contato. Ou seja, se eu consigo contato, eu chego por estar qualificado. Tá? Eu consigo também ter o estágio de reunião ou desqualificado aqui na hora. E assim por diante, você percebe que eu tenho o meu funil. E o funil você pode construir da forma que a sua empresa funciona. Tá? Existe um padrão já de mercado a nível de B2B serviços, se a sua empresa se encaixa nesse mercado, que é basicamente tentativa de contato, qualificado, agenda reunião e proposta enviada, né? Ó, proposta solicitada, enviada e, por fim, né, fechado ou perdido. Você vai fechar uma negociação ou perder. Então, é isso daqui. Na prática, o CRM, a nível de negociação, você gerencia com Kanban, né, que são essas colunas. Tá, eu vou mostrar bem aqui os recursos do CRM para vocês ficarem mais tranquilos no momento que entrarem. Nós temos, então, um módulo de negócios, temos o módulo de contatos, que são as pessoas, certo? Aqui, a lista de pessoas, e tem um módulo de empresas, ou seja, são as contas que a gente chama. São as empresas que vocês trabalham, seus clientes ou possíveis clientes. Tá? Então, pessoal, dentro do módulo de negociação, por exemplo, se entra uma nova negociação através de um formulário de site, o pessoal vai lá e cria preenche um formulário, ele pode cair diretamente aqui, tá? Em prospect. Então, você vai começar a gerenciar esse prospect através de uma nova negociação, tá? Eu entrei aqui numa negociação, vocês percebem que ele tem o ciclo de vendas aqui, ó, tem prospect, tentativa, é o próximo passo, tentativa de contato e assim por diante. Todo passo que eu percorro aqui, ele vai guardando como histórico para você e a sua equipe de vendas, e você que gerencia a equipe também, ter esse controle da linha do tempo. Como também notas, eu posso fazer, ser colaborativo com a minha equipe, eu posso aqui mencionar o Rodrigo, verificar proposta, tá? Salvar, ele recebe e-mail notificação, vem aqui, também comenta comigo. Eu tenho aqui a possibilidade de e-mails, tá? Todo e-mail, ele é integrado com a sua plataforma. Pode ser Gmail, pode ser qualquer plataforma, ele guarda aqui, centraliza todos os e-mails enviados para o seu cliente. Tarefas criadas, tá? E o histórico de posição. Ele, do prospect para tentativa de contato, demoramos aqui basicamente 0 dias para mudar. Então, você vai entender no final de uma negociação quanto tempo você demora para fechar uma negociação, um negócio, tá? E isso é muito relevante, porque com esses dados, de forma analítica, você consegue otimizar o seu processo comercial. Tá, então, beleza. Voltando aqui
Bom, voltando, não. Eu estou aqui na tela de negócios e eu vou clicar em editar, tá? Eu posso clicar em editar a negociação, onde eu edito os dados dessa negociação. E aí você percebe que eu tenho um nome de negociação sempre. Eu posso falar, o treinamento Begin, uma negociação aqui que caiu para mim. Eu sempre tenho um nome de pessoa relacionado ao interesse a esse serviço do treinamento Begin. E eu sempre tenho uma empresa, tá? A empresa que eu estou oferecendo, que é o service aqui, basicamente, que está relacionado a essa pessoa. E eu tenho um montante. Quanto que custa esse treinamento, né, que você está vendendo, no caso, ou o seu serviço em si, né? Eu tenho um montante aqui específico, que ele pode ser também mensurado aqui embaixo com os produtos, tá? Então, por exemplo, eu posso ter a minha base de produtos dentro do CRM, apenas selecionar e ele já me dá um montante final depois, tá? Aqui em cima, conforme os produtos que eu vou adicionando. Então, você consegue aí ter uma base de produtos e serviços dentro do seu CRM e aí você pode gerenciar nesse formato. A fonte que eu comentei para vocês, que é um dos recursos mais importantes aqui vocês indicarem, por exemplo, por onde que ele veio. Ele veio através do website, através da TV ou foi uma indicação de um parceiro. Tá? Então, vou colocar aqui, ele veio através do website, pronto. Legal. E quem que é o vendedor responsável por essa negociação? Rodrigo, tá? Eu posso ter vários vendedores dentro do Begin, cada um enxerga a sua própria negociação e pronto, tá? Então, vamos salvar. Então, essa é a visão da negociação, tá? De forma bem prática aí para vocês. Eu posso enviar e-mail através da minha negociação também, diretamente. E aqui do lado esquerdo, eu tenho aqui a pessoa de contato e a empresa. Então, se eu clico na pessoa de contato, pessoal, eu vou direto para o contato em si, né? Para o módulo de contato. Que aqui ele tem alguns indicadores também, né? Todo o histórico que aconteceu dentro do negócio, ele vai ter dentro do contato. As notas que eu criei lá em negociação também fica aqui. E ele é centralizado. Você percebe, eu não perco a informação. Aonde eu estou, eu tenho ela, independente do módulo que eu estou, né? E olha só, esse contato, ele tem 10 negociações aqui, mais de 10 negociações. Eu posso ter várias negociações para um contato só, tá? E aí, por fim, também voltando na nossa negociação, estou na negociação de novo, eu vou escalando, né? Tento contato com o cliente. Bom, não consegui, vou tentar novamente. Tá? Então, você pode ir gerenciando as suas atividades, tá? Como que eu faço isso? Bom, você tem que fazer o contato com ele, você pode automatizar isso, depois eu vou mostrar um pouco para vocês, tá? Você cria uma tarefa, fala aqui, ligar cliente, né? Okay. Fala a data que você vai fazer a ligação para ele, repete não, lembra, não lembra, e assim por diante, pronto. Você vai ter aqui uma breve descrição, precisa colocar, tá? Pronto, então ele vai te avisar que você tem uma ligação para fazer, ou uma tarefa para fazer, tá? Chamada, tarefa, ou uma reunião, um evento para executar com esse cliente. Tá? Então, esses três itens aqui, importante você fazer o follow-up, ou seja, ele está qualificado, você conseguiu o contato? Ok, ele foi qualificado, então, qual é o próximo passo? Reunião. Vamos agendar uma reunião com ele, mesma coisa, tá? Você vai criar um evento e agendar uma reunião e seguir na pipeline de vendas até o cliente solicitar uma proposta, enviar uma proposta, e você vai ter isso bem organizado por vendedor e com indicadores finais aí para analisar esses dados, tá? Então, beleza, ó. A gente voltou, então, para nossa lista de negociações, né? Então, eu tenho aqui, eu já sei que em tentativa de contato eu tenho R$142 aqui, que eu estou perdendo, né, de ganhar, porque eu ainda estou em tentativa de contato. Eu tenho R$2.040 aqui em qualificado, ou seja, pô, já qualifiquei R$2.000 que eu posso seguir em frente. Tá? Então, você percebe, quanto mais prospects vocês terem aqui, quanto mais leads, mais chance de você chegar no final com uma quantidade de ganho aqui. Tá? Então, como eu mostrei ali no funil para vocês, né? Quanto mais captação de leads, mais negócio fechado, ou seja, cria uma meta para vocês, cria uma meta por vendedor e para a organização, né? Não gerencie o CRM de forma no chutômetro, né? Ah, eu acho que a nossa meta é essa, tal. Então, sempre seguindo esse fluxo de vendas.
Tá certo? Agora eu vou mostrar um pouco dos recursos legais aqui. Ah, beleza, então, Marcos, agora eu estou com o meu pipeline, eu quero extrair alguns dados rápidos aqui, né? De vendedores, como que eles estão se saindo? Olha só. Aqui do lado esquerdo superior, eu tenho, é bem minimalista, né? Um íconezinho, você clica. Basicamente, olha só que interessante. Eu posso pegar aqui, ó, todos os registros que estão intocados, tá? Pelo usuários aqui do sistema, ou somente pelo Rodrigo, ou somente pelo Renato, tá? Eu posso selecionar aqui nos últimos 2 dias. Ou seja, se esse meu vendedor não tocou, ou se você mesmo, né, não tocou em nenhuma negociação, ele vai listar aqui, tá? Você vai aplicar o filtro. Como também eu posso pegar aqui, ó, todas as negociações que estão num determinado estágio, ou seja, tá, vamos pegar aqui estágio. Eu quero todo mundo que está em proposta solicitada, tá? Aplicar filtro, olha só. Beleza, então a gente já tem um filtro aqui e eu posso tomar ações dentro disso aqui. Além dos estágios, eu quero saber somente as negociações que estão em proposta solicitada, mas que o proprietário, ou seja, o vendedor da negociação é Rodrigo, tá? Então ele vai listar apenas desse vendedor. Então eu consigo já, de forma simples, gerenciar aqui, fazer combinações de filtros para extrair o máximo da ferramenta e o máximo da produtividade do vendedor, tá? Ou da sua equipe em si, ou de você mesmo, né? É interessante mostrar aqui também que eu posso guardar filtros, né? Então, por exemplo, eu tenho aqui meu filtro com todos os negócios, eu também posso ter filtros fechando esse mês, ou seja, de acordo com a data de fechamento desse negócio, ele vai me listar quando que eu tenho que fechar. Quando eu entro numa negociação, eu vou deixar um pouco mais claro isso para vocês, é importante, que toda negociação, tá? Quando eu edito ela, ela tem a data de fechamento. Esse ponto eu destaco que é um campo obrigatório você preencher para você ter uma previsão de fechamento e para você ter como gerenciar suas metas, porque sem esse indicador aqui, você não tem metas, né? Então, esse negócio, ele está aqui para me fechar para dia 16 de outubro, por exemplo, tá? Se eu salvo aqui, ele vai me notificar, eu sei que no dia 16 de outubro eu tenho que fechar essa negociação. Ah, mas como que eu sei, né, Marcos? Como que eu sei que é dia 16? Bom, você vai usar o seu bom senso, ou você pode perguntar para o cliente quando você tem interesse em fechar esse negócio conosco, tá? Então, através disso, ó, fechando esse mês, eu posso filtrar fechando esse mês. Eu posso filtrar apenas as minhas negociações e não dos outros, né? Não dos outros vendedores. Novas negociações que surgiram semana passada e assim por diante. E você cria visualizações específicas, tá? Você cria filtros e salva de forma simples, intuitiva, né? Implementação rápida. Beleza, pessoal. Agora, eu vou passando aqui, eu passei no módulo essencial, que seria a negociação, tá? Eu vou passar rapidamente aqui em produtos, para vocês terem uma base aí de como também importar ou criar. Você precisa fazer a importação dos seus produtos ou criar produto, serviço, né? Serviço um a um aqui dentro da plataforma, para que você tenha como ligar, adicionar esse serviço dentro de uma negociação, tá? Para que você, seu vendedor, tenha mais organização de qual produto ou serviço está vendendo mais, tá? E qual não está vendendo, né? O que você está perdendo de negociação com relacionado a cada produto. Então, nome do produto, se quiser um código, tá? Cultura CRM, tá? É simples, tem que ser rápida a implementação e ela tem que trazer resultado a curtíssimo prazo, tá? Então, não é uma, como eu comentei anterior, né? Não é uma plataforma robusta, não é um ERP que você tem que fazer muita parametrização, ela é para ser intuitiva. Então, eu tenho vários produtos aqui meus, né? Eu posso, aqui, ó, vamos ver. Opa, acho que... Beleza, então, bom, estamos no módulo de produtos. Agora eu vou passar aqui para vocês no módulo de painéis. Na verdade, não é um módulo, né? Ele é um analítico. E é onde a gente sempre quer olhar, né? É onde o gestor de vendas, ele gostaria de ter isso a todo momento. Vocês percebem que você não precisa fazer muita coisa aqui no Begin, porque ele já traz esses indicadores para vocês e vocês podem até criar mais componentes dentro
desse módulo, de forma simples, intuitiva também, tá bom? Então, olha só que legal, eu tenho aqui negócios abertos esse mês, pô, eu tenho 75% a mais do mês passado de negociação dentro do meu pipeline, são 14. Negócios ganhos esse mês, cara, eu fechei 150% a mais do mês passado, ou seja, mês passado 2, esse mês 5. Negócios perdidos, receitas geradas esse mês, olha só, muito mais do que mês passado, e assim por diante, tá, pessoal? Ó, funil, o que eu tenho em cada etapa? Olha só, fechado, em qualificação, assim por diante. Média do valor da negociação por mês, né? Então, aonde eu estou trazendo o maior valor aqui em cada mês, né? Qual é o valor que eu estou oferecendo mais proposta, mais negociação? Média de valor somando as negociações. E aí, outros painéis que você pode clicar apenas aqui em novo componente, um indicador, um KPI. Lembrando, tá? Você pode só 10 aqui, ó, por painel. Tá? Eu estou dentro do painel de negócio. Eu posso ter vários painéis. Então, por exemplo, 10 aqui no painel de negócio, eu posso criar um novo painelzinho para nós, tá? E colocar um negócios hoje. Um novo painelzinho que eu posso criar e criar um novo componente aqui para vocês, tá? Então, beleza, eu vou criar um novo indicador. Olha só os modelinhos prontos aqui, eu só clico, eu vejo o que eu quero, tá? E eu configuro daí qual é a métrica que eu estou buscando, tá? Não necessariamente você precisa pegar o valor da negociação, você pode pegar dentro de qualquer módulo, dentro de negócios, a contagem de negócio, a soma do montante, o máximo do valor de negociação que eu tenho, a duração do fechamento, quanto tempo que eu estou durando, ele está quantos por cento a mais do mês passado. Então, isso daqui é muito intuitivo, você vai vendo aqui os campos e criando esses gráficos, tá? E aí, por último, eu estou na parte de gestão aqui, tá? Então, vocês percebem que eu estou gerenciando o meu CRM, eu estou criando negociações, estou criando atividades para os negócios, estou aqui monitorando toda a saúde da minha empresa, né? E aqui, dentro do CRM, todo CRM vai ter um ícone, configurações, né? Uma seção de configurações que é o back-end, a parte de trás, aonde você, administrador, teria acesso para controlar, para configurar, personalizar. Tá? Então, muito importante o que eu comentei no começo aqui desse webinar, aonde você precisa ter um CRM escalável, né? Você consegue personalizar conforme o momento da sua empresa, tá? Eu posso configurar os meus vendedores, eu posso ter aqui perfis de acesso. Ah, o vendedor X não tem acesso à base de produtos. Eu consigo ter uma hierarquia, tá? Então, sempre quem está acima visualiza tudo que está abaixo, tá? Então, eu posso ter 10 vendedores aqui nessa função. Eles podem compartilhar dados entre eles ou não. E aqui a gente tem também outros recursos aqui de conformidade. Agora vamos entrar aqui dados básicos da organização, agora a gente entra nas configurações de campos, olha só que simples também, tá? Dentro da negociação eu tenho os campos nativos do CRM, que são esses que eu posso desativar, ativar. Eu posso criar novos campos, vou criar um campo novo aqui de negociação, que é um campo importante, por exemplo, para a sua empresa, que você pode mensurar, né? Eu posso dizer aqui que é tamanho do negócio, ou tamanho do negócio. Eu posso dizer que é um campo de lista de seleção, e eu posso dizer aqui que é seleção única, e eu falo pequeno, médio, e assim vai, tá? Grande. Então, eu posso criar esse campo e obrigar os vendedores a selecionar quando cria uma negociação. Então, você vai ter esse indicador depois nos gráficos, que você pode selecionar e ter isso. Tá, então, eu tenho aqui também os campos de contato, eu posso criar campos de empresa, e assim vai, tá, pessoal? Então, cada módulo você cria campos e depois você vai ter acesso a ele facilmente dentro dos módulos. Pipeline, agora aqui, né, que é o essencial, ou seja, eu posso ter também vários processos de negócios para uma empresa só. Se você é uma empresa de serviço e tem um serviço para a indústria, um serviço específico para a indústria, um específico para a escola, um para... enfim, para automação comercial,
para TI, olha só, eu posso criar vários pipelines aqui, e no momento que eu estou criando uma negociação, eu escolho em qual perfil de cliente vai acessar cada pipeline, ou seja, se eu estou vendendo para escola, eu vou acessar o pipeline de escola. Então, depois você pode ter essa separação de analítica também, né, dentro do seu CRM para entender quantas escolas, quantas negociações eu tenho dentro de escola e assim por diante. Nós, passando aqui um pouco nas configurações de CRM, tá, pessoal? Nós temos aqui como criar o formulário web, ou seja, cria um novo formulário, adiciona ele no seu site, você arrasta os campos aqui que você considera importante, tá? Para que o cliente, o seu possível cliente, o seu lead, preencha dentro do seu site. Você salva e gera o link rapidamente para colocar dentro do seu site, tá? Você pode pedir para a sua equipe aí que desenvolveu o seu site para colocar para esse formulário preenchido, ele cai aonde? Ele cai diretamente na base de negócios. Você vai entrar lá em Prospect já, né? Então, você vai ter isso como essencial para configurar aí o seu CRM. Tá? Aqui a gente vamos passando, então, fluxo de negócio, tá? O que seria fluxo de negócio no CRM? Todo CRM deve ter isso. Se você for implementar, você precisa desse recurso. Você automatiza. É aqui que eu falo da parte da automação, tá? Como que você automatiza processos de vendas? Eu crio um novo fluxo de trabalho, eu seleciono que eu quero automatizar dentro da minha negociação. Quando eu criar uma negociação, eu quero que crie uma nova tarefa para um vendedor ou para mim mesmo, com a data de 10 dias para vencimento, tá? Então, quando entra um novo negócio para você, pode ser pelo site, não importa, eu coloco um nome, eu dou um próximo, e eu falo, quando criado, tá? Ó, dentro do módulo de negociação, já selecionei. Quando criado, próximo. Quando criado um negócio, tá? Todos os negócios, não preciso criar condições. Posso criar também. Quando criado um negócio que é apenas de Santa Catarina, é apenas de São Paulo, apenas do Rio, direciona para o vendedor certo. Tá? Então, quando cria um negócio, qualquer tipo de negócio, eu posso mandar um e-mail para o cliente, eu posso mandar um e-mail para criar uma tarefa para mim. Tá? Então, vamos criar uma tarefa aqui. Você coloca ligar para cliente. Você coloca que você mesmo é o proprietário, Rodrigo, por exemplo, né? São exemplos aqui. Você coloca como marcar alta prioridade e 10 dias para frente, tá bom? Lembra quando? Ah, não precisa de lembrete. Eu sempre gerencio meu CRM, sempre estou dentro dele, então tá tudo certo. Criando, então, quando uma nova negociação é criada, pessoal, aqui nesse fluxo, ele vai criar uma tarefa automatizada. Tá, então, aí a importância de você ter a flexibilidade de personalização dentro do seu CRM, tá certo? A gente está em 11h47, então eu vou passar aqui nos últimos módulos, tá, do Begin de configuração para a gente finalizar, e aí a gente abre para as dúvidas. Então, assim, ó, passando então nas configurações do seu CRM do Begin, nós temos também, tá? Administração de dados, o que, que seria? Você pode importar de outro sistema os dados, se você já usa uma outra plataforma. Você pode exportar dados, ou seja, se você quiser fazer uma exportação apenas de um módulo de negócios para entrar numa planilha e aí gerenciar números dentro de uma planilha também, você vai ter essa base. Você pode fazer backup, você pode ver o que está na lixeira, você sabe exatamente o que, que cada vendedor fez a cada momento, cada agente aqui, tá? Porque tudo, qualquer botão clicado, qualquer página acessada, ele vai te mostrar aqui o que está acontecendo. Então, você tem um controle aí bem organizado da auditoria. E aí, o que, que você tem aí de espaço dentro do seu CRM, né? Aí tem alguns limites aí que você pode usar, tá? Nós temos também a parte de integrações. Olha só que legal, isso aqui, você consegue integrar com uma plataforma aqui Zapier, ou seja, se você tem a Zapier integrada, você integra com qualquer outro software. Se você tem um ERP ou você precisa integrar com o seu site, que é uma plataforma lá WordPress, você integra o seu Google, você sincroniza a sua agenda, os seus eventos, seus contatos, Office 365 e assim por diante, pessoal. Então, por isso que quando eu coloco que a plataforma tem que ser colaborativa a nível da sua equipe, porque se você tem um outro software,
essa equipe precisa colaborar dados para dentro desse CRM e você ter centralizado dentro de um canal só. Tá? Agora, falando de canais, de entradas, canais de comunicação, nós temos aqui essa seçãozinha das configurações do Begin, que você pode configurar o seu Gmail, ou seja, se você tem Gmail, ele extrai, ele joga todos os e-mails enviados ou recebidos de clientes para dentro do cliente, tá? Você pode criar modelinhos de e-mails para enviar rapidamente para clientes, olá, boas-vindas, né? Então, modelinhos que você pode só clicar em enviar e-mail e já seleciona o e-mail, rapidamente, é muito simples criar um modelo de e-mail aqui, tá? Arrasta e solta. Social, né? De redes sociais, a gente tem a plataforma Twitter hoje integrada aqui no Begin, que você consegue também olhar para os comentários, olhar para os tweets, né, dentro de uma organização. Você consegue captar, né, gerar leads através dessa plataforma. Como eu comentei, a telefonia, a comunicação precisa estar integrada ao seu CRM, ou seja, você configura aqui de forma nativa a telefonia, tá? Você escolhe aqui a plataforma que você vai usar e qualquer ligação está integrada. Então, o log de hora vai estar, você vai saber quanto tempo cada vendedor ficou no telefone, quanto mais ligações, mais fechamento ou não. Então, você vai ter essas médias aí, essas análises para fazer, tá? E por último, para a gente fechar aqui, pessoal, a gente tem aqui um ambiente de alertas, tá? Que aqui do lado direito superior, você sempre vai ser notificado dos e-mails que você recebe, dos insights de e-mail, né? Se o cliente abriu o seu e-mail, se ele clicou somente, tá? E aqui outras integrações aqui de helpdesk e em redes sociais. Então, é isso, assim, ó. Acho que o objetivo desse webinar, eu gostaria de mostrar um pouco a prática do nosso dia a dia de implementação, que ocorre principalmente no Zoho CRM, mas só que o Begin, ele é um potencial aí para que você faça você mesmo. Você assina a conta do Begin, implementa com os passos a passos que eu dei aqui, de forma simples. Você pode recorrer a nós se tiver alguma dúvida, alguma coisa que eu possa te ajudar, tá? E é isso, pessoal. Muito obrigado. Eu acho que eu fico aberto aí para que vocês comentem e um espaço aí para a gente tirar dúvidas, tá bom? Oi, Marcos. Muito obrigado pelo conteúdo. Até o Alexandre comentou agora. Muito obrigado por esse webinar. Está sendo muito útil e realmente é muita informação. Eu acho que você falou bem assim sobre a importância desse gerenciamento dos clientes, né? Ter o cliente como foco nessa construção do relacionamento ao longo de toda a jornada. E que envolve vários passos dentro da empresa, né? Que é o marketing, vendas e suporte. Exatamente. E que a gestão desses dados é uma etapa super importante, que melhora muito mais o atendimento e os resultados da empresa, né? Quando você tem esses dados centralizados dentro de uma ferramenta, de um software. Exatamente. Eu acho que o que eu quis trazer é muita prática, né? Que não é só na teoria que a gente vai conseguir aí sair, né? Ou, às vezes, de uma dificuldade. Então, eu acho que a gente tem o software para isso, a gente consegue alavancar mais vendas utilizando de forma organizada e planejada o que a gente mostrou aqui, eu imagino. Né? Sim. E aí, eu acredito também que, às vezes, muitos gestores, né, ainda não entendem como podem se beneficiar do uso de um CRM dentro das suas empresas, né, dentro da empresa em si. E aí, eu queria perguntar para você qual a primeira dica que você dá para quem quer implementar um CRM. Olha, a primeira dica que eu dou é, primeiramente, você olhar para uma plataforma que atenda imediatamente você, tá? Porque você não adianta, na verdade, você, vou implementar um CRM. Mas aí a gente vem aquela imagem, né? Vou implementar um CRM, aí vem realmente uma robustez, vem uma dificuldade, valor. A gente tem muros na nossa frente, às vezes, da empresa, de custo e uma mudança cultural aí, muito forte para você utilizar uma plataforma dessa, né? Então, acho que a primeira coisa que a gente tem em mente é, primeiro, a abertura
mudança de paradigma, né? A abertura, o mindset mudar relacionado à venda, né? Então, você ter uma plataforma já imediata implementada com essa mudança cultural que você pode fazer para você mesmo ou para sua organização, eu acho que é o primeiro passo, né? Você aceitar que você precisa de uma plataforma de CRM. Sim, essa questão da mudança cultural, eu acho que é um ponto muito importante, né? Porque você não simplesmente pega assim numa ferramenta e joga lá e fala, galera, é isso, né? Porque Exatamente. eu acho que precisa de treinamento, a equipe precisa estar integrada, sabendo todos os potenciais que isso pode trazer, né? O que vai facilitar no trabalho dele do dia a dia, o quanto milhões de planilhas ele vai parar de gerenciar, o quanto as Exato. informações vão estar num único ambiente, né? É exatamente. E como uma empresa hoje você enxerga assim que ela consegue identificar qual é a melhor ferramenta que se encaixa para o seu negócio? Porque eu acredito que tem vários tamanhos e formatos e funções, né? Como você já disse. Como que ela analisa isso e entende qual que é a ferramenta que melhor se encaixa? Eu acho que vai do momento da empresa, né? Do momento que ela se encontra, como também a necessidade dela, porque não adianta você ter uma ferramenta robusta, muito implementada, com muitos recursos, se você vai usar apenas 10% dela. Então, eu acho que a primeira coisa que precisa é entender os seus objetivos, tá? Com a sua equipe de vendas, entender o que você precisa agora, tá? Não planejar muito a longo prazo, porque quando você escolhe uma ferramenta, ela tem que, dependendo, claro, do tamanho da empresa, do objetivo, como eu já coloquei, né? Ela precisa, ter um retorno rápido. Acho que hoje o CRM ele vem com essa mudança, né? Ou até mesmo com esse objetivo atual de ser escalável de forma rápida, né? Você pode esperar retorno rápido dentro de uma implementação de CRM. Então, acho que vai depender do perfil do cliente, do momento da empresa e o que que ele quer realmente de objetivo com essa plataforma. Exato, eu acredito que tem várias ferramentas fantásticas com várias opções, mas eu acho que é aquela frase, né? Não adianta você ter uma Ferrari e deixar ela na garagem e não usar. Exato. O acesso precisa ser fácil, a equipe precisa estar treinada, precisa estar enraizado na cultura, que esse processo vai ajudar. E de preferência, a ferramenta online de fácil acesso também, que eu acho que é um item que é super importante aí nessa gestão, né? Para a gente entender essa gestão de um processo dentro da empresa. Isso. Exatamente. E aí, um negócio legal também é que a gente centralizando esses dados, a gente não depende mais da memória, né, dos vendedores, para lembrar das atividades, Exato. do que aconteceu, a gente tem tudo ali, e aí fica um painel de fácil acesso para todo mundo, é bem colaborativo, acho que envolve também muitas áreas da empresa, as áreas da empresa precisam estar integradas também, eu acho que é um fator super importante. Uma coisa Perfeito. que eu queria te perguntar, falando um pouquinho de transformação digital e como a pandemia iniciou isso, né, estatou isso em muitas empresas agora nesse período, vocês sentiram que nesse período teve uma procura maior pela implementação de CRM nessa questão de gerenciamento e estruturação dessa jornada? Olha, Maria, acho que é bem colocada a sua questão, porque a gente, no momento que iniciou a pandemia, quando deu aquele choque, né, nas empresas, a gente sentiu sim uma busca por CRM, tá? A gente viu que tinha uma preocupação, na verdade, de como que a empresa ia se diferenciar. Então, isso foi trazido para nós aqui e foi um assunto bem interessante, né? Porque e vinha muita questão do valor, né? Pô, mas quanto que é para a gente implementar um CRM? Será que eu vou implementar um CRM agora? Será que vale a pena? Então, teve muita demanda, mas ao mesmo tempo, com o passar, né, da pandemia em si, a gente sentiu um pouco, né, que as empresas elas estavam um pouco tímidas para contratação, apesar da demanda chegar. Ah, legal. Eu acho que sim, eu acho que pelo menos ter startado essa parte da pesquisa, né, de já buscar sobre já é um começo.
que pode, às vezes, iniciar aí para vocês uma régua de comunicação, né? Isso, exatamente. Enfim. Então, eu acho que a gente, amarrando tudo isso, assim, do que foi falado hoje, assim, teve bastante conteúdo, você mostrou até a ferramenta para o pessoal entender, assim, que não é um bicho de sete cabeças, exato, né? Que pode ser simples, e por mais que pareça, quando a gente fala na SRM, estruturar um software, uma plataforma, eu acho que hoje a gente tem muito treinamento, as ferramentas estão muito, as empresas estão muito abertas para conversar, e eu acho que um item importante que a gente acaba tendo disso tudo é a fidelização, né? A fidelização do cliente no final. Que a gente tendo uma boa comunicação, a gente tendo um bom atendimento, e a satisfação dos produtos e serviços nessa jornada toda, a gente tem o cliente fidelizado. Isso para a empresa hoje é um ativo super importante. Exato. Eu acho que é perfeita essa sua colocação, Maria, porque a gente viu na prática, né, como a gente gerencia um pouco do CRM, mas o final disso, ele é tão... Na verdade, ele é tão... A diferença que ele vai fazer para sua empresa, ele é tão enorme que você depois, você olha para trás e você diz, cara, como é que eu não tinha uma plataforma dessa antes? Como que eu conseguia enxergar o meu cliente? Como que eu fazia para gerenciar meus e-mails dentro só da minha caixa de e-mail? Entende? Minhas tarefas, minhas ligações, o que, que é isso? O que está acontecendo? Né? Pô, realmente é uma mudança de paradigma. Né? Você tem, assim, um antes e depois. Né? Sim, exatamente. Uma mudança de paradigma, uma mudança na cultura. Vai muito além de uma ferramenta de automação, de automatização. Eu acho que a melhoria nos processos, é o desenvolvimento da empresa e dos times, para alcançar as metas da empresa, né, e deixar e trazer novos resultados. Marcos, eu queria agradecer a sua presença aqui hoje. Antes de finalizar aqui o nosso bate-papo, a gente teve aqui também bastante comentário falando que o conteúdo foi muito legal, perguntando alguns questionamentos da ferramenta, até o time já está interagindo ali e já respondendo. Já tem uma pergunta aqui do Gustavo. Ela mostra ROI por canal de origem do lead? Sim, ela mostra. Você consegue ter um dashboard disso específico, né? Justamente quando eu coloquei a fonte do lead, a fonte da negociação ou do lead, enfim, você consegue sempre setando. Se ela veio pelo site, veio pelo chat, ele já automatiza isso e já indica. Então você vai ter ali a quantidade de negócio que você fechou por fonte e o que está dentro do seu funil, né? Muito bom. Pessoal, eu acho que o Marcos depois se coloca à disposição para quem quiser depois saber mais sobre a ferramenta a fundo e saber alguns detalhes. Eu queria agora que você encerrasse e falasse algumas últimas dicas, algumas últimas considerações para o pessoal que acompanhou a gente até agora. Deixo com você agora, o finalzinho. Beleza, Maria, muito obrigado. Eu agradeço muito a oportunidade, né? Bom, o que eu tenho para falar, para a gente finalizar aqui, é realmente dar o primeiro passo no sentido da organização da sua empresa, tá? Porque, como a Maria falou, a gente gerencia planilha, às vezes a gente gerencia o nosso próprio ERP, mas que na verdade não é o CRM. Então, você trazer essa mudança aí, iniciar com essa mudança nesse momento que a gente vem vivendo, eu acho que é um primeiro passo. E, novamente, eu agradeço a todos os participantes aqui, principalmente a Digitalks, por essa oportunidade. E eu me coloco, sim, à disposição, a qualquer momento, a gente está aí. Tamo junto. Ótimo. Eu agradeço todo mundo que esteve aqui com a gente até agora, nesse conteúdo de hoje. Lembro que tem muito conteúdo também disponível na nossa agenda, dos eventos passados. Espero vocês no nosso evento do final do ano e de dezembro, que é o Global Summit. Quem não estava no início, eu falei um pouquinho sobre o nosso evento que vai ter no final do ano, online, gratuito, com muito conteúdo, prêmio Digitalks, palestras internacionais e executivas. E também tem um lembrete muito legal, que essa sexta-feira a gente vai ter o nosso Happy Hour sobre um tema que está muito em alta, é uma live, tá, que a gente faz toda sexta-feira, que vai ser sobre o documentário Dilema das Redes, que está no Netflix. Eu não sei se todo mundo já viu, mas eu acho que fica como um dever de casa aí para quem não assistiu e entrar nessa discussão com a gente na sexta-feira. A gente vai ter alguns especialistas falando sobre, discutindo sobre o que foi falado no documentário e o uso dessas tecnologias, tá?
Para mais informações, nossa agenda está disponível, tem lá os outros conteúdos. Marcos, eu agradeço mais uma vez a sua disponibilidade. Pessoal, nos vemos em outras atividades e eu fico também à disposição para a gente conversar em outro momento sobre alguma outra coisa. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado você. Tchau, pessoal. Obrigadão. Olá, é um prazer estar aqui. Ao meu lado está o Alex. Queria contar para vocês que já há alguns anos a gente tem um projeto aí de levar mais educação para o mercado digital. A transformação digital, a transformação dos negócios vem crescendo e os profissionais buscam se atualizarem. E alguns meses atrás eu conheci melhor o trabalho da Live University, fiquei apaixonado, falei, a gente tem que criar alguma coisa junto e nasceu agora o nosso MBA em Digital Business. Alex, conta um pouquinho aí como que vai ser esse nosso MBA. Ô Flávio, um prazerzaço estar aqui com você, um prazer incrível a gente fazer essa parceria. Para a gente conseguir o quê, Flávio? Nesse mundo de digital, de mundo aquecido, totalmente prático, né, dinâmico, é um prazer enorme a gente poder fazer em conjunto um MBA que vai levar muita dinâmica, muita prática de mercado em cima dos assuntos digitais que tem hoje, pegando conteúdos, né, que vêm de eventos de vocês, de conselhos, diretores, e a gente consegue, através disso, entregar, né, coisas práticas e rápidas, diferente de escolas mais tradicionais, né, que são aquela coisa um pouco mais tradicional, com palestra. Eu acho que a gente, nesse MBA, vai conseguir abordar todos os assuntos de digital numa velocidade incrível que o tema merece ser tratado. E, pô, pro digital, nada melhor que ter um parceiro como a Live University, que tem um reconhecimento internacional. Queria que você contasse um pouquinho dos diferenciais do ensino dentro da Live University. Perfeito. Eu acho que a gente tem uma paixão, Flávio, muito grande pela questão de um dos temas do nosso MBA, que é a parte de Customer Centricity, a parte de entregar uma experiência diferente através de muita coisa digital. Então, por exemplo, o nosso aluno tem um grande diferente, ele faz avaliação aula a aula, ele faz check-in pelo aplicativo para dar presença e, por exemplo, de acordo com a avaliação que ele dá nas aulas, os professores são alocados automaticamente através de algoritmo de inteligência artificial para que o melhor professor daquele tema dê uma experiência incrível para o aluno naquela aula. Então, a gente faz uso de muita coisa digital para trazer uma experiência incrível para o nosso aluno. Outro diferencial é a nossa metodologia, né? Que faz com que em cada aula você tenha projetos para serem executados, cases para serem discutidos. Para você ter uma ideia, Flávio, a gente não trabalha com prova. Para nós não tem sentido prova no mundo atual. O que faz sentido é a gente desenvolver projetos e a gente acabou até com o famoso TCC, né, Flávio? O TCC para nós não é legal. A gente criou um projeto chamado Shift. O que é isso? É um projeto de transformação de mudança, onde para você completar o nosso MBA, você vai ter que fazer um projeto digital e mostrar para grandes diretores do mercado. Eles que são a apresentação executiva, a famosa banca. Não tem o Word, não tem nada de fazer monografia, porque a gente foca em transformação na prática e muito da transformação digital. Imagino que os alunos que já passaram pela Live University estão super bem colocados no mercado. Assim, é uma transformação que a pessoa passa e realmente muda de vida, né? Não, isso acho que é o que dá mais satisfação para nós, Flávio. Por que essa satisfação? Porque o aluno que escolhe fazer com a gente, ele não está escolhendo só por currículo. Ele tem claramente na cabeça dele que a proposta de valor é ele vai fazer MBA, que ele vai colocar em prática muita coisa e ele vai transformar a carreira. Então, o nível que a gente tem de pessoas que foram promovidas, que foram aumentadas e que entregaram projetos e indicadores acima da média é muito grande. E os alunos acabam pegando um carinho, um amor incrível pela Live, por saber que a Live fez parte de uma grande alavancagem na carreira dele, por resultado, e não só pelo título, né? Isso que a gente prega muito aqui na Live. Legal, muito bom. Eu espero que a gente consiga formar muitos alunos e ajude o mercado a se desenvolver ainda mais dentro da área de digital business. Você pode conhecer mais aqui no link que está aqui na tela, para entender um pouco mais e, se quiserem também, podem preencher o formulário que o pessoal entre em contato com vocês para explicar tudo o que está envolvido e toda a curadoria que a gente fez, né, de professores, de temas, isso é muito importante. Obrigado, então, Alex. Perfeito. Obrigado a você, junto, Flávio. Alex, prazer. Família. Tamo junto. Abraço. Espero todos vocês lá fazendo com a gente para mudar a carreira
e alavancar a carreira de vocês aí. Abraço, pessoal. Muito obrigado. Tchau, tchau. Tendências mudam sempre. E uma empresa tem duas opções: esperar a mudança ou liderar o caminho. Nós escolhemos estar à frente, conectar pessoas e negócios de um jeito inteligente. Nos envolvemos e aprendemos para oferecer soluções melhores. Porque a única coisa que nunca vai mudar é a nossa vontade de inovar para todo mundo crescer. Alelo é tudo isso. Olá, prazer, sou o Veloy. A nova experiência de pagamento para pedágios, estacionamentos e shoppings. Sem pegar filas, abrir a carteira ou contar moedas. Acesse veloy.com.br ou baixe o nosso app. Pessoas são capazes de transformar o mundo. E novas ideias nos fazem ir além. CRP Manga. Pessoas que inspiram ideias. Ideias que inspiram pessoas.